Fala, gente, muito bem-vindo a mais um vídeo do canal Diego Rodrigues, seu corretor aqui da praia. Como é que vocês estão? Estão excelentes? Estão bem? Estão bem de saúde? Conta aí nos comentários. Olha só, meus queridos, hoje eu quero te mostrar essa casa térrea de 3 suítes no condomínio Condado de Capão da Canoa. Antes de entrar nela, eu quero te mostrar que ela tem uma localização privilegiada. Ela é na frente de uma bela praça de lazer. Dá uma olhada aqui essa linda área verde que nós temos aqui na frente. E um playgroundzinho pro seu filho, pro seu netinho brincar ali. Bora então conhecer a casa? É uma casa não muito grande, mas é uma casa linda, aconchegante, prontinha para você vir morar. Vamos entrar aqui pela porta da frente, meu querido. Olha só, aqui então, antes de nós entrar, é uma garagem para 2 carros, tá? Coberta, bonitinha. E aqui atrás cabe mais 2 carros pequenos. Vamos conhecer esse belo imóvel então? Olha só, acabei de entrar aqui na sala do imóvel. Olha que sala mais gostosa, mais linda, gente. Olha o tamanho do pé direito alto dessa casa sendo uma casa térrea. Olha só que bacana. Show, né? Agora eu quero te comentar mais sobre esse imóvel. Aqui, meus queridos, nós temos a nossa sala de jantar. Temos um lindo lustre, olha só, lindo, quadros diferenciados, eu vou mostrar depois para vocês. Aqui integrado a nossa sala de estar, tá, com uma lareira revestida, tá, com granito, lindo, maravilhoso. Inclusive essa lareira, ela é a álcool, lá tá nossas pedras vulcânicas. Deixa eu te mostrar mais aqui de perto, olha só, linda essa casa. Gente, o tamanho dessa lareira é demais, é grande. Imagina isso aqui, o fogo todo ligado ali, cara, fica lindíssima. E aqui nós temos a nossa televisão e a nossa lareira, toda ela com o pé direito alto até em cima, revestido de um material muito diferenciado. Dá uma olhada nisso aqui, parece uma pedra de basalto, aqui, em detalhe todo em 45 graus. Ficou linda essa arquitetura aqui. Uma TV de 70 polegadas, nós temos então a nossa sala de jantar, nossa sala aqui de estar, nós temos todo o ambiente aqui climatizado. Eu quero te mostrar mais desse imóvel, que está com uma condição de 60 meses para pagar. Olha que lindo esse jardim de inverno aqui, olha que show. Bacana, né? Quero te mostrar antes aqui a cozinha, olha só essa cristaleira toda espelhada. Linda, né? Cara, a casa vai ser entregue conforme você tá vendo, todinha pronta, mobiliadinha, decorada. Aqui a nossa churrasqueira tá com um painelzinho tapado, toda ela revestida ali com granito, marrom absoluto. Na verdade, não é nenhum granito, esse é um silestone. Aqui é o nosso balcão da cozinha, todo ele prontinho, equipado para você trabalhar. Aqui é nosso fogão, com exaustor, dá uma olhada aí. Mais armários aqui em cima, todos de melanina também, ó. Massa micro-ondas tá ali. Mais espaço para você guardar as coisas aqui também. Olha só que bacana. Aqui, gente, ó, para quem não prestou atenção, aqui é a porta que você entra pela garagem, diretamente aqui na cozinha. E aqui, meus queridos, deixa eu te mostrar, é a nossa área de serviço. Máquina de lavar já está instalada, pronta. Aqui é nosso Junker, ó. A casa tem água quente e gás central. E eu quero te mostrar agora mais dessa linda casa. Quero te mostrar aqui o lavabo. E depois nós vamos conhecer os dormitórios, as 3 suítes, tá? Gente, por que eu tô filmando essa casa? Essa casa tá com uma condição bem fácil de você tá comprando. Ela se localiza no condomínio Condado de Capão da Canoa. Aqui é o nosso lavabo, dá uma olhada aí. Prontinho. Bonito, né? Olha o lustre. Agora, meus queridos, olha a vista que a gente tem daqui da casa, da sala da casa. Ali eu não abri a cortina até para ficar mais claro as luzes aqui dentro. Hoje tá um pouco nublado, né? Não sei como é que tá o tempo aí na cidade de vocês, mas hoje aqui tá um pouco nublado. Olha só, lembra que eu falei que eu ia te mostrar aqueles quadros? Então deixa eu te mostrar eles aqui de perto. E um detalhe interessante que nós temos aqui, nós temos nosso frigobar aqui para você guardar champanhe, guardar aquele vinho gelado. Para você estar convidando o corretor para tomar aquele vinho esperto. Olha só, que quadros bem interessantes, meus queridos.
Visto então, prometido, cumprido, vamos mostrar agora os dormitórios, que são excelentes por ocasião. Olha só, aqui no nosso jardim de inverno, como você viu, as aberturas são todas em PVC, a casa tem porcelanato, toda rebaixada em gesso. Então aqui, a primeira suíte. Olha só, uma cama de solteiro, tudo, os armários sob medida, acho que um quarto de um jovem, né? Podia ser de um rapaz jovem. Aqui prontinho para botar o computador, o PlayStation 4 ou 5, não sei qual você joga, ou também o Xbox. Aqui então o banheiro da suíte, prontinho também com box. Olha que legal aquele nicho lá, show, né? E eu quero te mostrar a vista agora do quarto daqui, ó. Dá uma olhada aí para você ter uma ideia um pouco mais do tamanho. Gente, são três suítes grandes, tá? E esse aqui é menor, só para você ter uma ideia, tá? Piso porcelanato polido, um por um, um metro por um metro. Para quem não sabe, o porcelanato polido é bem mais caro dependendo do tamanho dele, tá? Que dá a impressão de ser uma pedra só, parece um espelho, né? Então, para quem não sabe, essa é uma oportunidade de aprender mais os materiais. Vou entrar na segunda, no segundo dormitório, aqui de cara um espelho. Ó, um espelho, não tem como não aparecer, sou eu, tudo bom? Boa tarde, vamos lá. Aqui então, o segundo dormitório. Também uma cama de solteiro, também armários sob medidas. Todas as aberturas aqui, gente, todas elas são de... são com controle automatizado. Olha aqui do lado do guarda-roupa, que legal, esse nicho espelhado. Bacana, né? Deixa eu ver se eu acho aqui o botão para ligar. Não achei, deve ser dentro do armário aqui, vamos ver. Ah, aqui guarda-roupa, não achei, vou ficar te devendo aqui. Esses nichos aqui tem um LED que lá em cima liga, ó. Ficando bem bacana aqui o visual. Então aqui é o segundo banheiro da segunda suíte. Dá uma olhada aí. Prontinho também, com tudo que você precisa para vir morar ou veranear num dos melhores condomínios aqui do litoral. Olha só, gente, aqui eu já abri a suíte, tá? E ela tem, essa aqui tem uma porta-janela que dá acesso aos fundos. E eu vou te mostrar os fundos, só um pouquinho que eu vou te mostrar aqui o closet e a suíte. Então aqui nós temos um lustrezinho aqui no teto, papel de parede em todo o dormitório aqui, tem uma cabeceira de cama almofada, cama de casal grande. Olha só que interessante aqui. Tudo espelho, isso aqui é tudo espelho, de cima a baixo, dá uma olhada. E esse aqui é o nosso guarda-roupa, que com o próprio guarda-roupa foi feito um closet, meus queridos. Eu quero te mostrar, olha só como a gente tem bastante opção aqui de guarda-roupa. Aqui é o cabideiro, tem mais essa parte aqui também. A casa está prontinha para você vir morar, trazer suas roupas, suas coisas, trabalhar em casa, trabalhar aqui na praia, né? E aqui, olha só, meus queridos, ó, mais armários abertos para você guardar sapato, essas coisas assim, né? As mulheres que têm mais pensamentos do que nós só bagunçamos, né? Olha só, e lá no final o espelho, você tá me vendo aí? Vamos lá conhecer o resto do banheiro aqui? Olha só, virando então à esquerda aqui, nós temos acesso ao lindo banheiro dessa suíte master aqui, dessa suíte principal. Linda, linda, linda. Aqui também, ó, mostrar aqui para as gurias, nós temos uma penteadeira. Ó, deixa eu abrir aqui para você. Olha só, toda ela com... parece um tapete, cara, muito top. Toda ela com tecido, né? Linda também. Aqui nós temos um split aqui na suíte também. Ali em cima, pronto. E agora eu quero te mostrar o pátio aqui e finalizar esse vídeo convidando você a vir conhecer, aproveitar o verão, tirar umas férias, vir conhecer alguns imóveis. Olha só, acabei de sair, nós temos um patiozinho aqui nos fundos. Você que quer tomar um banho de sol, quer ficar aqui um relax mais tranquilo, não quer que ninguém te incomode, vai ficar nesse cantinho aqui, ó, tudo com muro, ó, todo fechadinho aqui, e com uma graminha pro seu pet poder dar uma caminhada, dar uma curtida aqui também no pátio. Além, claro, óbvio, de toda aquela praça na frente da casa. Lembra? Se você viu esse vídeo até o final, quero te agradecer, quero te parabenizar. Você é uma pessoa excelente.
Muito obrigado, gente de coração, você que vê meus vídeos, você que vê, né, as mídias. Quero comentar para vocês, segue lá no Instagram, Diego A4Imóveis. Lá tem mais informação de mim, da minha vida, da minha profissão, do meu trabalho. E te agradeço de coração, até o próximo vídeo e tchau!